Odyssey Games. E hoje eu tô trazendo aqui um jogo que virou Lost Media para nós, amadores desse jogo, Angry Birds. Vamos lá. Episódios e que começa assim: os pássaros estavam sem os seus ovos, mas o Chuck percebeu que roubaram seus ovos. Agora. Yeah! E consegui mais pontos. Acabou. Vou escrever uma frase aqui. Esse tipo de anúncio. Dá licença. Mais uma frase. Vou botar a tela.
vocês que estão na dúvida qual é o app que eu usei para poder instalar o Angry Birds, se chama... Foi? Foi o quê? Que foi? Foi o quê? Não posso entrar aqui não? Não, pera, sim, pode. Ah, cara, tô entendendo então. Posso entrar aqui ou não? Pode. Eu aposto que aquele Peterson não gostaria disso. Tá mandando vídeo pra quem? Eu tô fazendo gameplay. Tá. Comeu? Fechou? Comi. Tá bom? Cara, que isso, cara? Tá igual um choquitinho. Te amo. Papai te ama. Te amo na minha vida. Desculpa, gente, tava resolvendo mais uns negócios. Só um minuto. Com essas pastilhas aqui é da boa. Eu nunca fiz gameplay. Completar a lista do mal é a única maneira de garantir que sua existência tenha algum valor. Mas eu acho que o valor da nossa relação. Tá de novo.
Olhe lá. Acabou. Vamos lá. Ia. Perdi. Depois. Aí, ó. Tá tomando, filho. Hallelujah, man.
canal pra poder me dar uma força aí. Pra poder eu consegui bater a minha meta de 100 inscritos. Que aí eu posso até trazer novos jogos. Você pode me recomendar jogos nos comentários. Pode ser seja um mobile. Caso que tem jogos de terror que são mobiles, que podem ser até eu nem sei. Eu posso trazer, mas se vocês me darem uma força, ganhei. Continuando. Pegar o resto de patinhas. Consegui. Isso, Estrela. Ninguém sabe que essa coisa foi fácil. Pera. Imóveis têm carência de atenção e você pode... Sobrou um só. Eu consegui uma
20 milhões e Essa porta é feita de aço 1.500. refletor. Lasers não vão funcionar. Foi mal. ok? Antes de tudo. Que preciso de ajuda pra escapar. Saiu. Antes de contar essa história, Tô nem aí. Da próxima. tudo errado. Derruba. Cansei das suas Puxa, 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 puxa. Olha que eu entendi. Eu acabo. Então, pessoal, eu acabo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, até a próxima.